Aí no berru, o recuo para o pequeno. Com a rota cá, com a rota tá. Recoi, rala, é tal, lá, é mover, vê, ué, é batá. Tem mal, que é tocone, que é tocone, que é moone. Milite, moe, secone, toca, roco, rare, sone. Tem mal, que tal, lelei, que é cotó, que é ok. Foi fulei, é na areia, alu, ocorre, rafo, e mei. Pra au, que é o tio, e roto, o nga, e siu. Na fanga, tá, que é liriu, que é o maia, rafo, e piliu. Pula, e o oi, que é morrota, é mangoi. Cocoi, pete, que é oi, pra cocoi, pete, que é toi. Fuhinga niu e taha na nganga na hivoia. Tongai fai e pita me niu fa bingi o tova e. Pate toa e. O vare pita fa po uri e matai. Motu mai motu ai mo haere pelo. Toki niro e motu au bagi aga polisi tari e mi. O de motu mai. Ô, valeu, tô. Foi Paulo, é boa tarde, tô. Pronto, o muro, velho.